Família, família, jogo disputado, hein? Foi bastante disputado. Hoje a gente ficou com um pessoal que estava contundido, mas para a próxima aí eu acho que a gente vai conseguir vir com toda a equipe completa, principalmente o nosso goleiro. Só que o nosso goleiro reserva fez um espetáculo hoje aí, tá de parabéns, tá? Nós vamos falar agora com o Jonas Feltrin. Jonas, um jogão de bola aí, 1-1, jogaço, hein? Levemos azar no começo aí de não ter feito uns gols e coisa aí. E nosso time batalhador, nós vamos até no final, nós não vamos desistir. Nós vamos mostrar, nós não viemos aqui à toa. Bom jogão, tá de parabéns às duas equipes, um jogo limpo. A arbitragem tá de parabéns. E é isso aí. Nosso lema é assim, ó, nós vamos dar até o último segundo melhor de nós. Jonas, tu vai dedicar esse empate aí com sabor de vitória para quem? Primeiramente eu vou dedicar o empate à minha esposa, meu filho, que estava lá assistindo, e toda a nossa família Feltrin, que estava torcendo e vibrando e ajudando a empolgar o nosso time em busca da vitória. Secretária, os 3 dias aí, né, surpreendendo aí a todas as famílias com abertura, com desfile, com show de gol e show de emoções também, né, secretária? Deu tudo certo, graças a Deus, superou as expectativas, né, de público, o pessoal, pelo que a gente percebeu, gostou, a gente tentou inovar um pouco para quebrar a tradição dos outros anos, mantendo sempre a mesma tradição, mas inovando em algumas coisas. Acho que o pessoal gostou e a gente está muito contente porque o povo de Rio do Oeste prestigiou a festa, é isso que importa, né, Silvinho? Ô moçada, chegando o Sandro Demarca, bem apaixonado, sai dessa vida! Nesse sábado tem o Baile da Família no Pavilhão da FEPOL, com entrada franca. Com animação do Grupo Demarca, traga sua família e venha para o primeiro Baile da Família, com entrada franca. Animação Grupo Demarca. Sai dessa vida e quero por inteiro.